E olha como é que a edição foi criteriosa aqui, ó. Caso em Timóteo. Olha como é que tá. Identificado, idoso, filmado, naturalmente por alguém, né? Tendo relação sexual com galinhas no terraço de casa. Você viu que ficou um termo todo técnico? Hã? É, porque a gente poderia estar falando coisa aqui de negócio de... Agora vem as mensagens do telespectador. Ah, é isso que eu ia te falar. Aí vem alguém, não sei o que, na hora do almoço lá, mensagem não sei o que de frango, não sei o que, não sei o que. Aí o apresentador tem que tomar cuidado, porque senão ele vai pra rede social. Falar lá não sei o que. Eu não... eu já falei aqui que eu gosto... Eu já falei que eu gosto de frango, mas assim, hoje, excepcionalmente, não manda nada desse negócio de frango pra cá, não. Manda outra coisa. Aproveita que você não mandou ainda, frita o ovo lá. Também ovo não. É, põe só a salada no prato e manda pra cá. É duro, hein? Olha lá, idoso filmado tendo relação sexual com galinha. Por isso que eu não gosto de esculhambar ninguém, sabe? Porque todo caso, toda ocorrência policial, ela tem um viés específico. Vai saber se esse idoso... Olha a idade, 82 anos. Vai saber se esse idoso não sofre de algum tormento, sei lá o quê. E aí os familiares ficam em casa lá. O apresentador tá zoando meu pai, meu avô, meu bisavô. Nada disso. Tanto que a gente nem falou o nome aqui, né? A gente não falou o nome. Né? Não estão zoando nada, não. O caso é diferente. É diferente. Tira aí, Gabigol, essa trilha de suspense no galinheiro aí. E vamos pra mensagem 33, você gosta, né? 9, 9, 11, 14. Eu não sei. Agora já tirou aí o GC. Deixa eu rir aqui então. Ah, tô rindo das mensagens. 9. Ô, Lamonia, pega pra mim aqueles negócios que estão ali. Antes de ler as mensagens. Que galinha, rapaz. Pegar os negócios pra mim ali. Acho que tem um papel também ali. Pega aquele papel pra mim lá. Aqui, ó. Aniversário foi ontem, né? Você trouxe presente pra mim? Não, Lamonia. Você falou que ia trazer uma camisa, não sei de quê. Lá vai. É. Aqui, meu aniversário foi ontem, né? Completei 50. Olha o que eu ganhei hoje aqui, Jarão, quando eu cheguei. Eu sou o Ronaldo. Alô, Gabigol. Gabigol que me deu esse presente. Aqui, que eu ganhei. A mãe do Gabigol e o pai do Gabigol mandou pra mim, Jarão, aqui. Aí sim, hein? Ô, Valber, pode colocar todas as mensagens que o pai do Gabigol mandar aí, tá? O Juninho mandou pra mim, Juninho, lá da Juninho Esporte. Alô, Juninho! Rapaz, você acredita que eu não tinha em casa uma bandeira do Brasil? Essa aqui é top de linha. Mas vou pendurar lá em casa. Já tá dominada aqui, Lamonier, ó. Essa... Hã? Então... Falta 30 dias pra Copa do Mundo? É. Aqui, mas eu ganhei um amarelo, Jarão. Você pode me dar um azul, o outro me dá uma branca. São quais cores que tem da camisa? Tem preto também, porque não tem vários jogos? Ô, Dessa, você pode me dar preto de presente, Dessa? Já que você falou aí, fiado aí, beleza? É que são vários jogos, né, Jarão? Várias rodadas. Então, cada um assiste com... Senão fica mostrando a foto, a pessoa fala, só tem que a camisa, não é? É, eu sou apresentador, não posso usar a mesma camisa, né? Deixa eu mandar um abraço aqui pra... Aí, ó, o telefone. Foi só ligar, ó. Quer ver vídeo, nada, não? Ó, deixa eu mandar um abraço pro pessoal da padaria. Que delícia aqui, Jarão. Eu dei esse abraço muito rápido ontem. O pessoal mandou bolo ontem, guloseimas. Alô, dona Dilma. A Dilminha que falou, Nico, eles são seus fãs. Padaria, que delícia. Rua José Luiz Nogueira, 4970, esquina com Barba Leodora. Fica lá no ponto de ônibus do mercado. Falou o horário de funcionamento, 5 às 19 horas. 3272-3563, WhatsApp, teleentrega, promoções diárias na rede social, Instagram, @ que delícia GV. Postaram uma foto nossa lá, Jarão, no Instagram deles, na hora que vocês fizeram homenagem pra mim aqui. Ficou top! Obrigado, viu, gente, pelo carinho e por não ter cobrado esse bolo, né? Eu fiquei
Eu fiquei lisonjeado, né? A pessoa fala assim, você tá feliz que você ganhou um bolo, que é uma coisa tão baratinha, né? Aí, ó, obrigado aí, viu, ô país. Aí a pessoa fala assim, você ganhou um bolo, uma coisa tão baratinha. Ah, meu coração é singelo. Se eu ganhar uma bala, eu agradeço. Se eu ganhar um bolo, eu agradeço. É galinha pra comer com batata, frango com quiabo, que vier, é isso mesmo. É. Valeu, país! 9911-1443. Alô, você que não mandou presente pro apresentador. Ainda dá prazo, tá bom? Chega mais. Beijo minha mãe, minha esposa, todo mundo que me homenageou lá em casa, meus amigos. Meus parabéns! Ah, olha lá, olha lá! Meus parabéns, Nico, que Deus te dê muitos anos de vida e saúde. Olha a Chiquinha assistindo você de novo. Essa Chiquinha tá apaixonada comigo, não tá não? Hã? A Chiquinha. Essa Chiquinha, ela é toda, toda. A Chiquinha deve estar chateada escutando a reportagem que nós falamos antes aqui, né? Aqui é todo mundo bem, Chiquinha. Você pode ficar tranquila. Boa tarde, sou a Silvânia, do bairro Vila Bretas. Hoje recebi uma visitinha do meu amigo Nico. Parabéns, meu amigo Nico, que o Senhor nosso Deus te abençoe poderosamente e derrame todas as bênçãos dele na sua vida. Sou sua fã número um. Eu comendo um misto completo com ovo e eu tinha acabado de mastigar. Ela falou, posso tirar uma foto? Aí eu fiquei assim, olha lá. Eu joguei o negócio de um lado e... Mas não deu pra... Ficou bom? Não deu pra sorrir, não. Era esse sorriso que eu tinha pra hoje, viu? É, pra hoje não, foi ontem. É, boca cheia. Oi, Nico, boa tarde. Sabe quem paga os churras hoje? Quem? Tô sem óculos. É você, meu amigo. Passando pra desejar os parabéns e muitos anos de vida. Não é dia, mas manda um beijo. Afinal, aniversário é uma vez no ano. Tamo junto. Beijo. Que não é dia, todo dia é dia. Eu tô recebendo mensagem. Nico, estávamos aqui na expectativa para ver o melhor programa. Programa e apresentador nota mil. Feliz vida, parabéns e tudo de bom. Hoje e sempre, Júnior e Gui Maria. Beijo para vocês aí. Valeu, Júnior. O Júnior tá com a camisa azul da seleção lá, ó. Parabéns, Nico. Deus te abençoe. Você é um negão de tirar o chapéu. Eu não vou dar mole, senão... O quê? Escreveu lá, Jarão. Olha lá. Deus te abençoe, você é um negão tirar o chapéu. Não, eu assisto você todos os dias. Você é o melhor apresentador, nota mil. Tarararara. Daí. Tirei o chapéu. Próxima, beijo rosa. Boa tarde, Nico, meu marrom. Marrom bombom. Marrom bombom. Boa tarde, meu marrom bombom. Estou passando aqui para te desejar um feliz aniversário. Que Deus abençoe você sempre e você continue sendo essa pessoa incrível que você é. Eu sou mesmo. Um apresentador incrível, felicidade sempre. Um abraço de todos nós aqui de casa. Beijo para você, Maria Aparecida. Obrigado pelo carinho, viu? Boa tarde, Nico Lindão. Tudo bem? Eu tô ótimo. Parabéns pelo seu aniversário. Deus te abençoe grandemente nesse seu dia. Você é um moreno iluminado. Amém. Você é seu nota mil. Felicidade sempre. Eu vou mandar essa mensagem pro Kovalik pra ele falar. O Nico é iluminado. Sou fã dele. Próxima. Ô, Nico, felicidades pra você. Mesmo diante de tanta tragédia que você anuncia, seu bom humor traz um equilíbrio para que possamos continuar atualizados com a vida. Parabéns, Maurícia do Bairro de Luz GV. Um beijo. É, aparece lá. O idoso tá fazendo não sei o que lá. Com a galinha. Como é que eu faço? Ah, se a gente não dosar aqui, ninguém aguenta não, Marisa. Misericórdia. Boa tarde, Nico. Meus parabéns. Eu que ganhei o presente de estar te assistindo nesse dia. Que Deus te abençoe e te dê muitos anos de vida, saúde e felicidade. José de Toflotone. Alô, José. Tamo junto. Próxima. É o José Marques. Parabéns, Nico. Deus te abençoe sempre. Muita felicidade pra você. Terezinha da Chácara Alto Colibri. Terezinha, será que é a foto da chácara dela, Lamonê? Coisa linda, hein? Ó, tá doido? Sensacional. Parabéns, meu amigo. Muitos anos de vida, saúde. Que você continue sendo essa pessoa humilde. Sucesso. Abraços.
meu amigo Ertinho, lá do Carapina. Essa foto é típica, ó, perto da escola estadual Carlos Lúcio, lá. Frente à casa da minha mãe aqui, ó. É, todo domingo de manhã você vai me encontrar ali, na casa da minha mãe. Chama origem, chama berço. Obrigado, Ertinho. Valeu, Carapina. Daqui a pouquinho tem mais.